Bem-vindo ao Maca Quiz, o quiz do macaquinho. O jogo de hoje é: o que você prefere sobre Sonic? Então já se inscreva no canal que toda semana tem mais. O que você prefere? Sonic e Tails ou Sonic e Knuckles? O que você prefere? Super velocidade como Sonic ou super força como Knuckles? O que você prefere? Saber dar mortal ou saber nadar? O que você prefere? Jogos clássicos do Sonic ou jogos atuais do Sonic? O que você prefere? Pilotar o Tornado ou pilotar o Eggmobile? O que você prefere? Ser confiante e adorável como a Amy ou ser valente e temível como as Chicks? Você ainda não se inscreveu no canal? Então já se inscreva para não perder nenhum vídeo. O que você prefere? Ser um ninja com camuflagem como o Spyro? Ou poder se teleportar para onde quiser como o Shadow? O que você prefere? Passar um dia no mundo do Sonic? Ou o Sonic passar um dia na sua casa? O que você prefere? Comer cachorro quente com o Sonic? Ou treinar para ser um guerreiro com Knuckles? O que você prefere? Lego Sonic ou Funko Pops do Sonic? O que você prefere? Uma vida extra ou invencibilidade por um dia inteiro? O que você prefere? Time Dark ou Time Cautis? O que você prefere? Dr. Robotnik dos filmes ou Dr. Robotnik dos jogos? O que você prefere? Ter carona com o Sonic correndo ou ter carona com o Tails voando? O que você prefere? Escalar paredes ou habilidade de planar? O que você prefere? Fase de gelo ou fase de água?
que você prefere? Transformação de Super Sonic ou transformação de Lobisonic? O que você prefere? Respiração debaixo d'água ou resistência ao fogo? O que você prefere? Ter os sapatos do Sonic ou ter os sapatos do Shadow? O que você prefere? Sonic do Vasco ou Shadow Gaúcho? Não se esqueça de deixar suas escolhas nos comentários. Não vá embora ainda, tem uma última pergunta. E o que você prefere? O vídeo de cima ou o vídeo de baixo? Te vejo daqui a pouco. Tchau, tchau.